Hoje eu vou ensinar como fazer essa árvore de Natal usando uma revista. É uma dobradura bem legal que eu aprendi com o Júlio, que trabalha comigo. Abração aí, Júlio. Para começar, você pega sempre o canto direito, abre a revista no meio, pega o canto direito e dobra aqui, até encostar com o meio. Aí pega a pontinha direita embaixo, dobra para dentro também. Aí você pega essa ponta e faz a página vir até aqui. E agora você vai repetindo isso em todas as páginas, inclusive na capa, e a árvore começa a ser montada. Depois que você repetir essa dobradura muitas vezes, a árvore vai ficar assim. Agora, se você quiser saber como é que faz essa estrelinha de origami aqui, você clica nesse vídeo que explica como fazer. Mais vídeos como esse aqui você encontra no Manual do Mundo.